Oi, meus amores, tudo bem? Bom, meus amores, começando mais um vídeo aqui no canal. Espero que vocês gostem. Então, deixe seu like, se inscreva no botãozinho vermelho e ative o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo novo aqui do canal, tá bom, meus amores? Então, bora começar. Como você já pode ver no título do vídeo, fazendo forrinho para hack em crochê. Então, bora começar o vídeo. Chega de bababá, é o que nós queremos saber, não, meus amores? Então, bora pro vídeo! Então, meus amores, eu vou pegar aqui minha agulhinha Duna, tá, meus amores? Agulha Duna número 3, tá bom? E minha linha de crochê na numeração 6, tá bom, meu amor? Você pode estar usando a marca que você preferir, Circo, Max Colo. Eu vou usar minha marquinha aqui, tá? E eu não vou falar o nome da minha marca porque eu esqueci, tá bom, meus amores? Então, eu vou... esqueci de falar pra vocês. E vocês vão me desculpar pelo barulho, meus amores, porque minha centralzinha aqui tá no meu quarto, porque tá muito, muito quente. E daí eu coloquei ela, tá, meus amores? Se está algum barulho, vocês vão me desculpando, tá bom? Então, vocês vão pegar a sua linha, vou fazer, introduzir sua agulha, a sua linha, desculpa, e vão rodar, e vai ficar assim, ó. Vocês estão vendo, meus amores? Vocês vão introduzir sua agulha nesse fio, tá? Esse fio aqui é o que corre, ó. Não que tu abre de coisa, né? Então, você vai fazer isso. Tal. Feito. Você vai segurar essa outra aqui pra não soltar, meus amores. E vai pegar essa aqui, ó. E vai puxar pra dentro dessa. E vai fazer isso aqui, ó. E vai vir nessa aqui, meus amores, ó. E vai puxar pra dentro. E vai ficar assim. E você vai pegar aqui pra contar. Uma, duas, três. Tá, meus amores? Então ficou assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ficou assim, né? Tá bom? Então, eu vou fazer mais uma, que é equivalente a três correntinhas. E três correntinhas vai se formar, como você já sabe, em um ponto alto, né, meus amores? E aí, eu vou fazer quatro pontos altos aqui, tá? Aqui dentro desse anelzinho mágico. Eu já tenho três, quatro. E duas correntinhas de separação. Uma, duas. E mais quatro pontos altos aqui dentro, meus amores. E você que tiver o pontinho muito apertado, você faz três correntinhas, tá bom, meu amor? Então, eu vou fazer mais quatro pontos altos aqui dentro. Três. Quatro. Correspondente, certinho. Mais dois pontos altos e mais quatro pontos altos dentro do anel mágico. Então, toda vez que você for fazendo, meus amor, você tá fazendo isso aqui, tá pro anelzinho mágico não abrir e esse fio aqui vir todinho e você ter perigo de soltar e você ter que fazer de novo, tá bom? Então, vou fazer mais quatro pontos altos. Você tem que fazer e repetir isso quando formar quatro grupinhos. O que é quatro grupinhos? Quatro grupinhos de quatro pontos altos. É, quatro carreirinhas de quatro pontos altos com a divisória de dois pontos baixos, tá bom? De duas correntinhas. Então, eu vou terminar o meu aqui e já já eu volto com vocês. Eu vou mostrar pra vocês certinho como é, tá bom? Então, já já eu volto. Então, meus amores, fiz aqui, ó, os meus quatro grupinhos de quatro pontos altos. E aqui, ó, um, dois, três, quatro. Você tá vendo esse fiozinho aqui, ó, que ficou aqui? Então, você vai puxar ele todinho. Eu gosto de deixar o meu completamente fechado. Você pode deixar ele com esse furinho aqui no meio. Vou deixar ele todo fechadinho, meu amor. Assim, ó. Eu prefiro ele assim, mas cada um tem um gosto. Também ele com buraquinho no meio, com furinho no meio, fica também bonitinho, tá, meu amor? Então, você pode estar fazendo desse jeitinho aí, que você é perfeito, tá bom? Então, eu vou vir aqui na terceira perninha da correntinha de três. Eu vou fazer um ponto baixíssimo, tá, meu amor? Um ponto baixíssimo. Não é o ponto baixo, é o ponto baixíssimo. Você só vai introduzir sua agulha e puxar os pontos todinho pra dentro de uma vez. Então, meus amores, feito o ponto baixíssimo aqui, vocês vão fazer uma, duas, três correntinhas, vão subir três correntinhas. E vão repetir aqui, ó, um ponto alto em riba de cada ponto de base, meu amor. Esses pontinhos aqui, ó, de baixo, você vai fazer um ponto em riba de cada ponto, tá, meu amor? Ó, aqui, ó. Feito isso, vocês vão vir aqui dentro. Aqui dentro desse intervalinho de duas correntinhas que nós fizemos, vou fazer dois pontos altos aqui dentro. E vão subir duas correntinhas. Eu vou soltar minha linha aqui, meu amor, porque é até em cima da minha cama. E daí eu tô coisando ela pra poder soltar, né?
E eu subi duas correntinhas, agora eu vou fazer aqui dentro, as dois pontos altos do mesmo bonequinho. E vou repetir mais um ponto alto em riba de cada ponto de base. Tá, meus amores? Vou fazer isso aqui. E mais dois pontos altos aqui dentro do intervalinho de duas correntinhas, mais duas correntinhas. E no mesmo intervalinho de duas correntinhas, mais dois pontos altos. Ficarão dos como quatro. E, meu amor, eu queria pedir pra vocês se inscreverem. Vocês estão me ajudando, meu amor, tá? Vocês estão me ajudando, meus amores, porque eu tenho vontade de crescer no YouTube. E eu quero que vocês me ajudem. Quero que vocês compartilhem o meu canal. Quero que vocês dêem o like. Quero que vocês se inscrevam. Quero que vocês comentem. Quero que vocês vão no meu Instagram. Eu vou deixar aqui, ó, na descrição do vídeo. Na hora que você terminar de assistir o vídeo, você vai na descrição. Que você vai no meu Instagram. Eu vou deixar o nome lá. Você vai pesquisar, vai entrar. Tá, meus amores? E pode me mandar perguntinha. Pode mandar mensagem. Vou conversar com vocês. Sim, vou responder todo mundo. Eu quero que vocês me ajudem, tá bom, meus amores? A compartilhando, caso você assista o meu vídeo, você não se inscreveu. Então se inscreva, que você vai estar me ajudando muito. Eu vou ficar muito, muito agradecida por você. Então, voltando pra cá. Vocês vão fazer mais um ponto alto em riba de cada ponto de base. Em riba de cada ponto de base que ficou. Aqui embaixo tem quatro pontos altos, né? Que nós fizemos daquela volta. Então, vocês vão fazer um ponto alto em riba de cada ponto alto de base. E, meus amores, se você não entendeu alguma coisa, você tá, pode estar tá me perguntando, que eu vou estar te ajudando, tá bom? Você pode perguntar nos comentários ou lá no Instagram, tá bom? E eu vou avisando pra vocês, como você já sabe, onde eu tô morando não tem internet. Então, caso eu não responder vocês, é por causa disso, tá, meus amores? Então, meus amores, aqui tem dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Dentro desse intervalinho, meus amores, olha. Esse intervalinho aqui. Ai, meus amores, eu vou trazer aqui um vídeo fazendo um tour pela minha casa, onde eu tô morando. Como você já sabe, né? Onde eu tô morando não é minha casa, assim, porque nós apenas trabalha aqui na fazenda. Meu pai trabalha, tá? Então, eu vou amarrar meu cabelo aqui, tá, meus amores? Olha só, meus amores, tô suadinha, mas eu tô gravando pra vocês. Então, meus amores, que uma pessoa lá do Instagram pediu, né, pra me fazer um tour pela minha casa. E aí eu vou fazer pra vocês, porque ela pediu pra mim, então eu vou fazer, tá bom? Só tô vendo aqui o dia certinho pra eu poder estar fazendo. Então, eu vou fazer um ponto alto em riba de cada ponto de base, tá? Tá, meus amores? Aqui, ó, nesses quatro pontos altos de base, de baixo. E vou fazer dois pontos altos aqui nesse intervalinho de duas correntinhas, tá, meus amores? E com duas correntinhas, uma, duas, e mais dois pontos altos, mesmo intervalinho, tá, meus amores? E, meus amores, feito isso, vai ficar aqui, meus amores, olha só. É assim, né, meus amores? Aí essa correntinha aqui, ó, como vocês podem ver, são três correntinhas. Essa aqui foi do início. Então, o que que eu vou fazer? Vocês vão contar uma, duas, na terceira perninha, meus amores. Você vai prender com ponto baixíssimo. Não é ponto baixo, é baixinho. O que que é ponto baixinho? Você introduz a agulha e puxa os pontos tudo de uma vez, tá? Olha só, aí ficou esse quadradinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Ficou assim, meus amores. Tô formando. E agora eu vou subir mais dois pontos altos. Um, dois, três. Mais dois pontos altos, não, meus amores. Mais três correntinhas, tá bom, meus amores? Desculpa. E vão repetir aquele mesmo processo. Um ponto alto em riba de cada ponto de base, tá bom, meus amores? Então eu vou repetir isso aqui, ó. Um ponto alto em riba desses pontos altos de base. Um ponto alto em riba desse ponto alto de base. Quando você chegar nesse intervalinho de duas correntinhas, nunca vai mudar, meus amores. Sempre vai ser dois, tá? Pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos, tá bom, meus amores? Então, eu vou fazer duas, dois pontos altos, tá? Mais dois pontos altos. E mais duas correntinhas com mais dois pontos altos, tá bom, meus amores? Olha só, ficando
assim, meus amores, ó. Vai ficando assim, ó. Vocês podem ver. Então, vocês vão repetir um ponto alto em riba de cada ponto de base. Vocês vão fazer um ponto alto em riba desses pontos altos aqui, tudinho. Quando chegar nesse intervalinho aqui, ó, você vai fazer dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. E vão repetir aqui, ponto alto por riba de ponto alto. Então, meus amores, quantas carreiras que vocês vão fazer disso aqui? Vocês vão repetindo, porque essa carreira aqui vai só aumentar os pontos. E vai ter outra carreira que eu vou explicar daqui a pouco, que vai diminuir. Que aí nós vamos começar a terminar, tá bom? Então, pra você saber com quantas carreirinhas você vai terminar, nós temos três. Você vai contar aqui, ó. Uma, assim, meu amor. Uma, duas, três. Aí tá faltando o quê? Mais uma carreira. Depois que eu fizer essa completa, vai ficar faltando só mais uma. Então, quando eu fizer essa outra carreira, que vai ficar quatro carreiras, tá, meus amores? Quatro carreiras, você não esquece. Você vai contar aqui, ó, daqui, ó, meus amores, ó. Aqui, ó, uma, duas. Como eu não passei aqui, aí vai ficar duas. Mas como eu já comecei aqui, ficam três. Aí quando eu passar ao redor disso aqui tudinho, ó, fazer ponto alto, em meio de ponto alto, dois pontos altos, tendo intervalinho de duas correntinhas, mais dois pontos altos dentro do mesmo intervalinho, aí vai formar. E quando chegar na terceira correntinha, você vai na terceira perninha dela e vai fazer um ponto baixíssimo, tá, meus amores? Então, eu vou fazer essas quatro voltinhas, tá? E eu volto com vocês com ela pronta. Não vai mudar nada, meu amor. Só vai acontecer o quê? Só vai aumentando, aumentando, aumentando os pontos, tá bom? Então, vocês vão me desculpando pelo barulho, tá bom, meus amores? Então, só vai aumentando, aumentando. Aí, depois vai ter outra carreira que vai diminuir, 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 tá bom? Então, quando eu terminar aqui, eu volto com vocês. Então, aguarde aí, tá? E não se tire do vídeo. Ah, vou assistir outro vídeo. Não, meu amor. Fica nele, que você vai aprender essa toalhinha sim. E caso você que ainda não sabe fazer crochê, vai ter vídeo aqui sim no canal. Mas você me manda mensagem no direct do Instagram, tá bom, meu amor? Pode mandar, eu vou ver, tá, meu amor? Eu vou ver. E você pode falar assim, sim, eu quero, tá? Sim, eu quero. Aí eu já vou saber o que, que é. Aí você pode marcar, sim, eu quero. É que você ensine os pontos pra mim poder aprender. Aí eu vou fazer um vídeo aqui no canal ensinando você, tá bom? Então você vai lá, pede mesmo, tá bom, meus amores? E vocês não esqueçam que onde eu moro não tem internet, caso não responder vocês, tá bom? Só quando eu for pra cidade. E aí eu vou estar enviando esse vídeo, vou estar mostrando, vou estar lendo mensagem, tá, alguém me enviar no Instagram, tá? Então é isso. Então fica atento, o vídeo tá muito, muito legal. Olha só, mamãe, quem tá tentando subir aqui na minha cama. Assim, não que é vergonha, não. Olha, gente, minha caçolinha. Eu tenho ela e o Spike. O nome dela é Pantera, tá bom, gente? E ela tentando subir na minha cama, vocês acreditam? Olha só, meus amores, olha quem tá aqui, mas eu... Tinha minha caçolinha, chamada Pantera, gente. Gente, essa cachorra é muito danada. Dá um beijinho aqui na câmera. Tchau, gente. Vou ali beber uma aguinha e já volto. Bom, meus amores, já terminei aqui. E feito as quatro carreirinhas. Agora eu vou começar a quinta. Então, gente, a quinta carreira vai começar a diminuir os pontos, tá bom? Como eu falei pra vocês. Então, vocês vão começar com as três correntinhas novamente. E vão fazer um ponto alto em riba de cada ponto de base. E quando chegar aqui, gente, vocês vão... Nesses pontinhos aqui, ó, da carreirinha, que vocês fizeram aqui, dois pontos altos, tá? Que formam os biquinhos, vocês vão ter que diminuir. Então, o que vocês vão fazer? Vocês não vão fazer um ponto alto em riba deles. Vocês vão fazer só em riba desses outros. Aqui, você não vai fazer, vai ficar sem. Então, daí pra lá, eu vou ensinar agora pra vocês. Então, bora lá, né? Então, eu vou fazer aqui um meus pontos de base, em riba de ponto de base, menos esses dois aqui, gente, tá? Então, eu volto com vocês, tá bom? Bom, meus amores, como eu falei pra vocês... Aqui eu pulei dois pontos altos, tá bom? Olha aqui do biquinho aqui que nós fizemos, tá bom? E agora vocês vão fazer três correntinhas. Feitas as três correntinhas, vocês vão vir aqui, ó, dentro desse ponto alto aqui, tá? Dentro aqui, ó, do intervalinho de duas correntinhas e vão fazer dois pontos altos, tá bom? Um, dois... E você vai fazer duas correntinhas e mais dois pontos altos dentro do intervalinho de duas correntinhas, tá bom? E mais duas correntinhas. E vão pular aqui, gente, um, dois. No terceiro ponto alto, você vai fazer um ponto alto em riba de cada ponto de base. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão repetir essa carreirinha aqui por toda essa volta.
Como, gente? Assim, ó. Vocês vão fazer um ponto alto, riba de cada ponto alto de base, tá bom? E vão diminuindo, né? Vocês vão deixar dois pontos altos, tá bom? Vocês não vão fazer um ponto alto em riba de cada ponto alto. Quando chegar aqui, vocês vão deixar ele sem, vão fazer três correntinhas. E vão vir aqui dentro desse intervalinho, vão fazer dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. E vão fazer de novo três correntinhas e vão vir aqui, vão fazer ponto alto em riba de ponto alto. Pulando sempre dois pontos altos do final, tá bom, meus amores? Então, vou fazer isso por toda a minha volta e já volto com vocês. Meus amores, já terminei minha carreira. E antes que vocês me perguntem, sim, eu mudei de blusa porque eu tava com uma blusinha de seda azul. E eu mudei. E estou com essa blusinha aqui. Porque o vídeo eu tava gravando ontem pra vocês, então vim terminar hoje. Porque ontem não deu tempo de eu terminar, tá, meus amores? Porque já tava muito, muito tarde, tá bom? E hoje eu vim terminar com vocês. Então, eu troquei de roupa, tá? Como vocês podem ver. Tá bom, meus amores? E vim terminar o vídeo com vocês. Desculpa. Bom, meus amores. Aqui eu já fiz minha carreirinha. Como eu falei pra vocês, que tinha aquela carreirinha que ia diminuir, né, meus amores? Que ia diminuir aqui os dois pontos, tá bom? Então, como que era diminuir? Você ia fazer aqui sua carreirinha, ponto alto, riba de ponto de base, todinho, né, meus amores? E quando chegasse aqui, você ia fazer três correntinhas. E ia vir aqui, pular esses dois pontinhos aqui, gente. Que fica aqui dentro desse intervalinho de duas correntinhas, e pular eles. Então, eu pulei. E aqui dentro, desse outro intervalinho, você ia fazer dois pontos altos, duas correntinhas de separação e mais dois pontos altos. Ia fazer três correntinhas. E vim aqui, meus amores, ia pular esses dois pontos aqui de base, que tava aqui dentro, tá? E fazer a sua carreirinha aqui, ponto alto em riba de ponto alto, e sempre pulando e fazendo três correntinhas. Então, meus amores, aqui, vou mostrar aqui pra vocês direitinho. Vocês podem ver aqui são as três correntinhas. Não sei se vocês vão dar de ver, são as três correntinhas, tá bom, meus amores? E aí, eu fiz um ponto baixíssimo, tá? Como eu falei pra vocês. Então, agora eu vou virar meu trabalho para o avesso, assim. Vou soltar mais linha aqui, tá, meus amores? Então, meus amores, agora você vai pegar aqui, ó. Vai subir mais três correntinhas. Uma, duas, três. Subir essas três correntinhas, você vai fazer um ponto alto sobre cada ponto de base. Vou fazer aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Desculpa, e seis, tá, meus amores? Fizemos esses seis aqui, ó. 3, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, tá? 3, 6, 7. Na verdade, são 7 mesmo, tá? Porque eu tinha esquecido das três correntinhas. Mas, como eu acabei de lembrar, então, você nunca esquece dessas três correntinhas. Você sempre tem que contar com ela, com essas correntinhas aqui, ó. Você sempre conte com ela. Cheguei aqui, meus amores, vocês podem perceber que sobrou aqui, ó, dois pontos. Deixa eu arrumar minha linha aqui. Sobrou dois pontos, ó. Um, dois. Vocês viram? E agora, nós vamos fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Vocês estão vendo aqui esses dois pontos que sobrou? Você vai vir aqui dentro, meu amor, aqui, ó. Nesse bloquinho aqui, tá? Que nós fizemos na outra carreira, tá? E vai fazer um ponto baixo, tá? Feito o ponto baixo, você vai subir mais três correntinhas. E vai vir aqui dentro desse intervalinho de duas correntinhas, fazer dois pontos altos. E duas correntinhas de separação. Assim, ó. Soltar mais linha. Olha aqui, meus amores, ficando assim, ó. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Nesse dentro aqui, ó. E mais três correntinhas. E vai vir aqui nesse intervalinho. E vai fazer um ponto baixo. E mais três correntinhas. E agora, vai contar aqui, ó, meus amores, ó, um, dois. Aqui, ó, na terceira, no terceiro ponto alto, você vai fazer um ponto alto. Um ponto alto sobre cada ponto de base, tá bom, meus amores? Então, meus amores, a carreira é assim.
como vocês, eu expliquei aqui pra vocês, tá bom? Então, meus amores, vocês ficam ligadinhos aí pra vocês assistirem a parte 2. Porque eu fiz só até a parte... Eu fiz só a parte 1 e vai ter a parte 2, tá bom, meus amores? Então, vocês fiquem ligadinhos pra você assistir essa parte. Então, é isso. Um beijo e até a parte 2, tá? Quando eu fizer a parte 2, vocês vão assistir. Vocês vão terminar assim de fazer esse forrinho. Pro vídeo não ficar muito longo. Tchau, tchau! Um beijo no coração de vocês. Espero que Deus tenha cuidando de todos nós. Amém e até mais!